Comunidade Aldeia 12 de Outubro, Comoro Triste, Tamba e Potencial para Turismo Comunitário no Religioso Abandonado. Comunidade Aldeia 12 de Outubro, Suco Comoro, Posto Administrativo Dom Aleixo, Município Dili Triste, Roarea Tacitolo, Neve Potência para Turismo Comunitário no Religioso Abandonado. Tamba Proposta Nevecira Ható, to agora lei a resposta. Sefialdeia 2 de outubro, plácido Marçal preocupa. Tamba lá guata uluk nebe manutasi tá variedade tolo. halo mutação muitas ánguas de Darwin, Austrália, ia temperai malirin. Mai tasi tá tolo horas ne menos. Tamba lá hiona ikan ia lá gua tolo né. Tamba expansão emania em nebe domina ia área referente. Riqueza natural nebe existe ia uh, especial de valia 2 de outubro, por exemplo, ikan mozair. Tamba existe la goa la goa no mos iha mano mano tasi radi ni be mahane sa un india nain sukumoro hato iha diferente tolo ia mutin rua metan da mutin bot no mutin kik no metan nia quando existe ata stolo ia tempo janeiro mai to i, abril marzo tamba itare raine seguro tamba humilde malir en tebes antausi si, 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 si

Ba liliu ba lagoa e ikan e nguzair ne nomos ba mano ne rasi. Amiya plano, tarabando, amiya lo proposta. Daruma tungkol mai, may amiya halo encontro, ato halo re-floresta. Baita si, bu ne rasi. May beto agora, ne ay huris betasin niya na. Ay ni niya da idaraimara, nida tasin niya. Ne beto agora, sira kumdamenta. Representante Juventude Aldeia, 12 de outubro, Roberto do Rosário Rateten. a área Tacitolo, nia potencialidade para o turismo comunitário no turismo religioso, nia parte russa para parte competente. A total atenção, bacira nia proposta, neberato, rodihalo reflorestação ba área refere. Quando a minha juventude e a área Tacitolo, me veia, 12 de outubro, a minha ressentimento, ou três teves, também Tacitolo, né? ...saya nesse é um turismo, não é, Especial Timor-Leste. Também não é, mas a minha Hanoi, a juventude, a Hanoi, a minha cara. É, e a Hututu halona, turismo comunitário, para a juventude. Mas bem, é tá estolo, né? Fátima especial. Timor-Leste, a minha cara cara, mas bem, proposta é bem, mas é relevante, se eu lá ia atender com o Biden. Também não é, mas juventude Tristi tebes. Tama fatin fatin turismo ne bema kapas tebes. Ta sini ni cerne. Ne bema kerna kuno ho foer. Oin sa ami halo aktividade ki ko ina parho limpeza jara. Ina ne bema kami nia husu lideransa husi eh amnia sefal di rasik. Atur dari amnia sefal di rasik. Fo aturiza ami halo. Uh, Limpeza Zeral, uh, mabe Timor Norte um e Timor é talvez balo uluntos soi foer arviru iha tasinini. Tenda nema que a me precisa, halo anesan uh, turismo comunitario. Para bele assegura iha é fatin da le. La bele eh, risco cono ba foer serné plástico baractives iha é tasilara. Tasitolu nuda a área protegida també iha é potencial ba turismo natural no turismo religioso. ne ia beneficiu ba desenvolvimentu nasional. Tamba ta situl rasik ia ni istoria cultural, religiosa no nudarmos sasin monok ba prosesu luta libertasaun nasional Timor-Leste ninia. Trolta Zahavana, Zemiru Santos, Ziemen.